Oi, gente! Tudo bom com vocês? Hoje eu vim aqui trazer mais um Jobbox pro canal e dessa vez eu estou aqui no Murder Mystery 2 junto com a Mila! Oi, gente! E hoje nós estamos aqui para fazer o desafio de se morrer, é para mostrar uma foto zoada. Então já deixe seu like, se inscreve no canal, ative o sininho e siga a gente nas redes sociais. Eu estou aqui com vários inscritos, então um beijo para todos eles. Mas então bora começar a partida! Bora! Gente, começou, eu sou inocente. Inocente, eu também sou, gente. Ai, gente, esse mapa, que ódio. A skin... Amiga, vem ver a skin do menino. Onde? Aqui, onde eu tô aqui, ó. Pera, onde eu achei que era você, disfarce. Não. Eu tô no centro, no meio da coisa. Ah, tá, eu tô lá embaixo. Tchau, menino, é um anãozinho. Que engraçadinho, gente. Meu Deus. Ele é um anão, ele é... Sei lá o que é isso, tá parecendo um Aladdin. Ih, que bonitinho. Mas tem mais gente árabe. Ai, meu Deus, já achei a Murder. É quem? É uma menina, amiga... Ah, ela me matou. Uma menina de cabelo preto. Ela tá lagada e conseguiu me matar, meu Deus. É uma menina de cabelo preto. Com... Deixa eu ver aqui, que não tá indo. Ó, uma roupa... Ela tá rosa, com a skin rosa. Tá. Com uma roupa da Hello Kitty, um shortinho. Ah, ok. Ela tá onde? Lá em cima? Ela tá bem no meio, bem no centro. Ah, tá, que eu tô aqui embaixo. Mataram ela. Ah, você morreu, você vai ter que mostrar uma foto zoada. Ah, é, tinha esquecido do vídeo. Meu Deus. Gente do céu, que vergonha. Gente, vai estar uma foto da Mila então aí na tela. Isso, meu Deus, gente. Bora para o próximo. Bora. Gente, como eu sou a inocente. Inocente, que gente. Ai, vai. Eu também sou inocente. Que ódio. Será, amiga, que você é inocente mesmo? Eu sou. E você? Será? Será, Será, gente? Nem fazer. Que eu tô sim. Querendo relembrar. Tentar falar devagar. Gente, quem gosta de Pedro Sampaio? Pedro Sampaio. Vai. Gente, que tudo. Achei a Burger. Tá Deus com Deus. Rádio de elite. Jesus, tá bom. Rádio vermelho. Ok. Meu Deus. Você morreu? Morri. Ela tá com um treco de acelerar, sabe? Os passos. Ah, vou ter que mostrar porque... uma zoada. É verdade, eu tenho que mostrar outra. Não acredito. Não, gente. Onde é que ela tá, amiga? Deixa eu ver. Ai, ali, eu ver achei. Tá. Achou? Aê, amiga, boa! Gente, começou. Eu sou inocente. Acho que eu tô bugada. Eu sou inocente de novo. Como assim, bugada? Porque, gente, já foram várias partidas. Já foram 300 partidas. Eu achei que você tinha ficado bugada no mapa. Ai, gente. Que ódio, eu tô com 10% e não sou murder. Me mataram já! Eu vou ter que pôr a terceira foto zoada! Meu Deus, quem é? Amiga, é uma menina, eu não vi, tinha duas pessoas do meu lado, aí uma me matou, só não sei quem foi. Mas eu tenho quase certeza que foi uma menina de cabelo curtinho. Ah, com roupa vermelha? Loira. Ah não, é a mesma menina, amiga, que foi da primeira partida, a menina do cabelo preto com roupa rosa. Ah, tá, ok. Hello Kitty, como assim ela já foi murder duas vezes? Então, como assim ela já foi duas vezes e não foi nenhuma? Ela tá literalmente muito lagada. Ah, ela tá morri! Morreu! Eu nem tinha visto ela, que ódio! A menina tá lagada e tá matando todo mundo, meu Deus, ela vai morrer, ó, vou matar ela. Minha tá primeira foto Deus, zoada Deus. Aí na tela. Ai, que ódio. Gente, começou, eu sou inocente de novo, não aguento mais essa parte. Eu também, gente, eu sou inocente de novo! Que ódio. Mas, gente, olha só, eu acho que a Lari é, hein? Não sou eu, não. Olha, gente, eu não sei, não, eu acho que é ela, hein? Ou é a Mila, hein? Não, eu não. Ela, deve ser a Mila, porque ela tá falando assim. Não sou eu, não. Não é eu, não, gente, não é eu, não! Ah, é? Ah, é? Ah, é? Gente, quer ver que é a Mila? Não sou eu, amiga. Não sou eu, tá? Que ótimo. Você vai ver que não sou eu. Pior que tem uns inscritos me seguindo, aí eu penso que eles são a Murder e estão vindo pra me matar. Pois é, né, amiga? Mas eu acho que você é a Murder. Não sou eu, não. Senão eu já teria matado os inscritos. Meu Deus. É verdade.
Coitados. É verdade. Oi, gente. Solidão. Amor, por que você me trata amor assim? Da minha vida. Eu tenho quase certeza que a Murder vai se revelar aqui no meio dessa música. É, eu até saí daí. Daqui até a eternidade. Nossos destinos foram traçados na maternidade. Ué, gente, cadê o paixão cruel desenfreada. Te trago mil rosas roubadas pra desculpar minhas mentiras. A Murder não se revelou e o povo tá me seguindo, gente. É, o povo segue por mesmo. Favor. Minhas bocadas. Exagerado. Misericórdia. Bom, pelo menos não tá matando ninguém, não vai ter que mostrar foto. Amiga, cadê você? Eu não sei, vai que é você que você tá me procurando. Não, não sou eu, né, amiga, mas... Ah, tu tá aqui. Sai daqui. Gente, eu tô com medo nessa muvuca todinha. Eu tenho certeza que o menino aqui do meu lado é. Ó. Não, não é, não é, não é. Eu tô assim, o povo começa a me seguir, eu já acho que... E agora? Ai, eu Jesus. Não vou ficar aqui. Mas não vou ficar aqui mesmo. Ó, o nick da menina, miojo queimado, tá certo? Quem ama miojo queimado? Ai, eu acho que esse nick dela tem a ver com alguma situação da vida dela. É, eu também acho. Queimou miojo, entendeu? É, nossa, que vontade de miojo agora. Eu tenho certeza que o Murder não se revelou ainda porque não quer matar a gente. É, ou é, deve ser inscrito e não quer matar a gente. É, ou Murder se revela. Ou então não sabe o que é Murder. Ou tá inativo. Vai Nossa, cair parado. Eu já enchi o saquinho de moeda e não morri. Ah, milagre. Gente, e agora? Quem que é? Então, tô aqui. Meu Deus. Jesus, quem que é? Misericórdia. A gente, se revela. Quando você estiver jogando com a gente, é pra você mostrar que é, gente, tá pode bom? Matar. É, não tem essa. Ai, gente, eu tô aqui de cima observando tudo. Tem uma menina na minha gente, cabeça. Agora? Não sei, vou esperar tá a partida. Seguindo, ali, gente! É ali, a de rosa, loirinha. Ali, só ó. Só agora, só porque eu falei. Tá lagada e acabou. Não, gente, ela tá lagada. Ela tava aqui, gente. Ela matou esse povo meu daqui. Deus, ela tava com a gente o tempo inteiro. Sim. Bom, mas pelo menos precisamos mostrar foto. Gente, começou aí, pelo amor de Deus. Tem que ser morder agora, gente. Eu tenho que ser alguma coisa. Ai, não, eu tô bugada, eu travei nos 10%, amiga. Eu também tô travada nos 10%, não sai. Eu acho que a gente tá bugada. Que ódio, que raiva. Ah, meu Deus, eu tô... Não aguento mais tanta humilhação. É uma humilhação, é um vexame, uma vergonha, mas uma tudo bem. Lacra só traz a outra, não aguento mais. Eu não aceito esse jogo lacrando a gente, entendeu? Também não. Quem a pensa que lacrar. É na fila do pão pra lacrar? Exato, meu Deus. Ai, amiga, sai. Uhum. Que medo. Sim, eu tô passando pelo povo, mas tô morrendo de medo deles. Também, meu Deus, sai, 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 sai. Sai daqui. Sai daqui. Ó, oh, já achei a xerife. A xerife é a menina de, quem? Tipo, uma roupinha toda vermelhinha de Natal. Ah, tá, acabei de ver ela. Tá na sua frente. Meu Deus, a muvuca aqui em cima. Quer ver aqui? Eu dou 5 segundos pro povo matar aqui em cima. Tá é, uma exatamente, muvuca. Ó. Tchau, vamos matar aqui, gente, certeza. Bom. Certeza. Olha lá, ó, a muvuca. Cadê? Vai, gente, mata! Mata! Eu vou escrever aqui. Nunca pedi tanto pra matar. Ah, me mataram. Ah, quem é? Mas eu não sei se foi a xerife que me matou, calma. Ah! Foi a xerife? Me atirou em mim! Meu Deus, gente, meu eu não juro Deus que eu sou igual. Pelo amor de Deus. Ah, meu. Não Mas, juro. Amiga, eu vou expectar aqui pra você. Tá, gente, é a quarta foto zoada da Mila, né? Sim, gente, infelizmente. Pior que ela não morreu nem pro Murder, foi mesmo pro xerife. E é a menina com macacão de panda. Ai, gente. O Murder? É, aham. Uhum. Falaram. Tá bom. É, a menina com a roupa da Natasha, amiga. Ok. Se eu ver uma ela Natasha, mesmo. Então eu saio correndo. É, ela mesmo. Cuidado. Onde é que ela tá? Ela tá nos corredores. Ah, bom. Eu vou expectar você. Ah, cuidado, hein. Pera, ai, ela ali. Tá ali, ela tá ali embaixo, ela tá ali eu embaixo, vi, cuidado. Eu vi. Ah! Vai, amiga, corre. Vou correr, vou sobreviver. Acho que meu já Deus. Pegaram a arma, né? Deixa eu ver aqui se já pegaram a arma. Não sei, amiga, não sei se mataram. Ah! Mataram, né? Óbvio que a menina me matou, mas enfim, pegaram a arma já. Ah, tá, ok. Então eu não vou conseguir pegar. Amor da minha vida. A menina tá descendo lá pra baixo de novo.
Eu vou ficar dentro da tubulação. Acho que ela não vai ficar aqui na tubulação, não, né? A menina, gente, elas são famosas, não são banco, não. Por quê? Estão pedindo Robux? Estão pedindo Chroma. Chroma e Robux. Estão pedindo Robux. Ô, gente, pelo amor de Deus. Nós somos famosos, somos ricas, não, gente. É, gente, nós somos ricas pra dar. Cadê ela? Não, ai, gente. Tá ali. Uau. Gente, se eu pudesse dar Robux pra todo mundo que não tem, vocês estão entendendo? Sim. Acho que todo mundo que tem Robux fala isso, né? Juro. Porque é de verdade, gente. Sim, juro que eu distribuiria. Se eu tivesse 10 milhões na minha conta, juro que eu daria pra cada um de vocês uma quantia boa. Exatamente. De verdade, juro. Também, mas, né, meu, porque, ó, no grupo, por exemplo, 120 mil pessoas. Cuidado! Só faltava eu, não acredito. Só faltava você, amiga. Meu Deus do céu. Uma fotinha usada da Larissa. Nossa, faltava 45 XP pra acabar. Mas... Eita! Minha segunda chamaram foto. De Lola. Chamaram de Lola. Mas, bom, gente, e esse é o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de deixar o seu like, se inscrever no canal. E se inscrever no canal da Mila, que vai estar aí embaixo. E siga a gente em todas as redes sociais. Mas foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Beijo, até a próxima. Tchau! Tchau, gente!